E vocês vão bater junto comigo.
Teremos batedores de palmas profissionais. Sofisticados batedores de palmas. Presta atenção. Eu faço, você faz aí. Prepara aí. Você está pronto? Vocês estão prontos, cantores? Vocês estão prontos, coral? Banda! Bora! Juntemos nossas mãos em louvores ao Senhor. Vamos, juntemos nossas mãos. Vamos, juntemos nossas mãos em louvores ao Senhor. Pois Deus é rei da terra e céu e reinará pra sempre. Pra acabar. Pois Deus é rei da terra e reinará para sempre. Agora todos juntos em suas mãos e louvem. Let's praise the Lord. The earth is his, the seas are his, the land is his, oh and I his. Put your hands together, and let's praise the Lord. Agora todos juntos em suas mãos. Amém. Rock'n'Roll. God Sable. Vamos lá, gente. Hoje nós vamos falar sobre provocando o céu, provocando a terra. A participação especial, meu querido irmão, diretamente de Portugal, Pastor Valdiran Peixoto. Primeira vez aqui na live, primeira vez de 1 trilhão. Já vou trazê-lo porque o tempo na minha live por enquanto é de 1 hora e eu não posso perder cada minuto. Então saiam convidando gente desesperadamente, porque vai ser uma live profética, tá bom? Não vai ser uma live de ensino, vai ser uma live profética, vai ser uma bênção. Deixa eu chamar o pastor. Pronto. Shabbat Shalom a todos, tempo de descanso, de portais abertos, de alegria. Fala, lindão. Vamos pra cima? Rock and roll do Brasil. Bom demais, né, cara? Meu Deus. Só quem é crente lembra disso. Eu já tava aqui, assim, já mergulhando nesse oceano aí, meu irmão. Já tava pronto pra dar o amém. É boa noite, graça e paz. Bom, que nós é bom demais. Pastor Valdiran, hoje nós vamos falar sobre provocações entre o céu e a terra. Você quer se apresentar primeiro aí, por favor? Bom, primeiro, eu agradecer o privilégio de estar aí na sua casa virtual, né, no seu Instagram. A cada um que te assiste, te acompanha. Né, e dizer que para mim está sendo uma bênção essa conexão aí gerada pelo apóstolo Jefferson Neto, que nos conectou, que nos uniu. Estamos aqui em Cascais, Portugal, militando na causa do mestre, tocando terror aqui, meu irmão, porque nós somos chamados para isso, para ser penetras de Deus na festa do diabo, é ou não é? Boa, penetra de Deus na festa do diabo, é isso.
Eu quero também já aproveitar, eu estou vendo uma malta grande aí daqui de Cascais entrando, pessoal também dos Estados Unidos. Eu queria muito pedir, está fixado aí, não, se bem que está fixado o nome da live, mas por favor, siga aí o mestre aí, meu irmão. O homem é um poço de revelação, de conhecimento. Eu queria pedir muito vocês que me acompanham, membros aqui, amigos, enfim, do Ministério que Deus tem nos dado. Por favor, acompanhem o apóstolo Ricardo Ribeiro, porque assim. Tem coisa poderosa demais que Deus deu para ele. E ele também, claro, estudou, pesquisou, ele flui lindamente dentro do pano de fundo da Bíblia, né, judaico, fazendo revelações, códigos poderosos, codificados para nós do hebraico, que nós temos e nem sabemos, somos possuidores e por não saber, não acessamos e não vivemos. Então, já deixo aqui de início, por favor, estou vendo aí uma malta que eu não posso nem citar o nome que está entrando aí de Cascais aqui. Por favor, siga o apóstolo Ricardo Ribeiro. Que você vai ser abençoado. E é isso aí. Eu tô aqui igual o Abraão, pé de Melquisedeque. Eu só quero te dar o dízimo, viu? Diga a hora. Não, cara, esse tema é teu. Deus também me deu algumas coisas para falar num outro ponto de vista desse tema. Então, eu queria que você ficasse à vontade. Quando você achar que eu devo falar, você me autoriza e vamos para cima. Misericórdia, misericórdia. Olha, vou fazer agora igual o povo, vou colocar o véu aqui para ficar perto do Moisés aí, porque brilhou muito aqui agora. Prazerzaço estar te conhecendo, prazer estarmos fazendo algo juntos no reino. Acredito muito nisso, o reino é feito de amigos, não é? É esse relacionamento que torna o reino operoso na terra, não é? E é isso, a ideia de provocações entre céu e terra. Nasceu mesmo de uma conversa que nós estávamos tendo, não é? Quando o apóstolo pediu para que a gente tivesse conectado aí e pensando em alguma coisa que pudesse trazer relevância para dentro do reino de Deus, né? Lives, tem muita live todo dia, toda hora, né? Tem todo tipo de live. Agora, a questão é o conteúdo dela, né? A proposta dela. E eu creio que essa proposta é dar chaves para quem está nos ouvindo, para quem está nos vendo. Eu, no prisma de pastor de uma igreja, não é? Eu estou sempre preocupado naquilo que vai edificar o povo, naquilo que vai trazer o conhecimento para o povo, mas também naquilo que vai exortar o povo. Então, eu creio que esse tema, ele é despertador, ele é revelador, mas ele também é exortativo, porque eu, do ponto de vista pastor, eu observo muitos crentes não vivendo o que eles foram chamados para viver. Sabe? Tipo, já viu aquela pessoa que compra um pacote de viagem e ele não lê tudo que ele tem direito? E às vezes ele chega num hotel, ele tem direito a tanta coisa ali, mas ele não usufrui. Acha que não pode usar a piscina, ele acha que não pode usar a sauna, não pode usar a academia ali, ele acha que só pode dormir naquela cama. E às vezes ele não desce na hora do café, ele compra um biscoito para comer na sala e já está tudo pago, está tudo incluso. Mas ele não se informa, ele não tem conhecimento e por isso ele não acessa. E eu acho que eu vejo que o reino de Deus está sendo assim, é um povo forte, um povo que tem o selo de Deus, que tem o amém de Deus, que tem o sim de Deus, e não vive essa realidade posta, liberada, conquistada para viver. Claro, talvez você tenha aí uma linha muito grande de observação sobre isso e pontuação, como escritor que é de livros e já escreveu em várias perspectivas. Inclusive, eu quero ter acesso a todos os seus livros. E se eu puder ter até o spoiler do que você ainda vai lançar, please give me. Eu vou levar tudo pessoalmente para você aí. Por favor, faça questão. Eu quero comprar todos. Quero comprar todos e adquirir. Eu sou um consumista de livro. E amo ler e acredito que nós somos resultado daquilo que nós lemos. Quem lê cresce. Então, eu observo isso, apóstolo Ricardo, e me preocupa, porque, veja, todos têm a revelação, né? Todos têm os oráculos do Senhor, têm o Espírito de Deus, é filho de Deus e não está vivendo, não está desfrutando. Né? É aquele filho da parada de Lucas que fica na casa e não desfruta e acha que ele não tem o direito de desfrutar. É um bloqueio, uma trava, uma cegueira, uma falta de conhecimento. E eu gostaria que essa live hoje provocasse isso. Escamas dos olhos caírem, o leque da mente se abrir, não é? Porque nesse processo de receber de Deus, o que me chama a atenção é que tem uma parte que é promessa
de Deus, mas dentro dessa promessa tem uma parte que é nossa. Nós não podemos ficar passivo o tempo todo, e parece que o cristão entendeu que ele tem que ser passivo assim em tudo e em todo tempo. Não, a Bíblia fala que o próprio Senhor Jesus disse que veio trazer espada, né, para guerra, é para provocar, né, para guerrear. Tem uma parte que é nossa, tem uma parte que é nossa responsabilidade, e tem uma parte que a gente promove, a gente faz acontecer, né? E eu entendo isso e vejo na Bíblia com muita clareza essa verdade. Inclusive, essa ideia, por exemplo, eu fundamento ela no capítulo 34 de Ezequiel. Ezequiel é um camarada assim, que nasceu para uma coisa e foi fazer outra completamente diferente, né? Ezequiel é um camarada filho de sacerdote. Ezequiel, por linhagem, tinha que ser sacerdote. Ele abriu mão do chamado sacerdotal para ser profeta. E assim, só que ele foi todo preparado para isso, né? E na idade dele ser sacerdote, ele é levado, né, para o cativeiro. Abriu mão do manto. Ele é levado para o cativeiro, lá não tinha sinagoga, ele não tinha como exercer sacerdócio. E ele está sentado na beira do rio em um dado momento, e Deus diz assim: ô Ezequiel, não dá para ser sacerdote, mas dá para ser profeta. Ele falou: eu topo isso, não dá para ser sacerdote, mas dá para ser profeta, eu topo isso. Então põe-te em pé. Então, às vezes, a gente fica dando muita desculpa porque não está vivendo promessas de Deus, porque não teve oportunidade, porque alguém não reconheceu, porque alguém não colocou óleo na cabeça. Ô, meu irmão, você precisa só uma coisa, você precisa só estar com os olhos abertos e os ouvidos atentos, porque Deus não está preso a esse tipo de coisa, não. E quando chega... Um beijo pro William aí, ó. O William tá aí? Eita, maravilha! Fera é você, rapaz. Nós somos gato perto de tu, que é um leão, pô. Então, e Deus levanta... Ezequiel levanta num período terrível, né? Da vida, do estado de Israel, toda aquela situação... Deus dá para ele uma visão, e nesse capítulo 34, onde eu fundamento a proposta, ele está trazendo ali justamente uma visão de prosperidade, de provisão, de recomeço, de um tempo que será diferente do que o povo estava vivendo naquela hora. O 34 e 26, por exemplo, ele libera uma palavra dizendo o seguinte: e eu farei deles e dos lugares ao redor, sobre a minha colina, uma bênção. E farei com que a chuva desça na sua época. Aí ele diz: haverá chuvas de bênçãos. Eu acho poderoso. Primeiro ele fala assim: eu vou mandar uma chuva. E depois ele sai do singular e vai para o plural: haverá chuvas de bênçãos. Eita. Ou seja, para cada tempo vai ter uma chuva. A chuva existe, haverá. E para cada tempo vai ter uma chuva. Logo isso me sinaliza: peraí, se tem tempo, eu tenho que ficar atento a alguma coisa. Tem estação, tem tempo, tem época, né? E ele fala de chuvas. Aí eu comecei a pensar sobre isso e o Espírito de Deus me levou ao entendimento. Sim, vai vir chuva, mas a chuva, ela não cai do nada. A chuva não vem, vamos dizer assim, simplesmente por uma ação do céu. A chuva é uma provocação da terra. Isso quando a gente estudava na quinta série, logo no início, ali na fase do primeiro ano, do ciclo de ginásio, nós aprendemos sobre como a chuva acontece. A chuva, ela é provocada por um vapor quente que sobe da terra, não é? E ele vai para o ar, não é? E esse vapor é a água que sai do estado líquido e vai para o seu estado gasoso. Então ele sai como fumaça e desaparece dos nossos olhos. Só que ela vai formando partículas que depois se torna a nuvem que nós vemos. E a questão é que vai chegar um certo momento que esse vapor vai subir em um grau suficiente para fazer a nuvem explodir. E quando a nuvem explode, a água desce. O que é interessante é que quando essa água desce, ela desce para automaticamente molhar a terra, irrigar a terra, a lavoura, só que ela tem um efeito imediato quando desce, e depois ela aprofunda. Ela vai para o fundo do solo e ela vai atingir os lençóis. Para quê? Para se perder? Não. Para ficar como um reservatório. Porque quando a raiz da planta atingir esse reservatório, ele vai sugar a água outra vez.
E quando ela suga a água, ela vai para o caule. Chega um momento que a planta transpira. Quando a planta transpira, ela joga novamente para a atmosfera a água. Só que o vapor pega essa água e a transforma novamente em fumaça. E ele sobe novamente para provocar lá em cima. Fica um troca-troca que não acaba, né? Para provocar lá em cima uma chuva. E onde que eu quero chegar com tudo isso? Deus estava dizendo: é assim que eu mando a minha chuva. Eu mando a minha chuva quando sobe vapor da terra. Porque quando tem um vapor subindo da terra, eu mando a bênção, a chuva de bênção. Aí eu li no Salmo 140, Salmo 141, versículo 2. Olha o que Davi diz. Davi diz assim, 141 e 2: que minha oração seja colocada diante de ti como incenso. E o levantar das minhas mãos como sacrifício da tarde. Opa! Davi está dizendo o seguinte: Senhor, eu quero que a minha oração suba como um incenso. Como assim um incenso? Massa. A fumaça. Pegou. A fumaça. A fumaça que sobe diante de ti. Aí a gente vai lá para Apocalipse, capítulo 5. A gente vê exatamente João tendo uma visão dizendo assim: eu vi o anjo com o incensário na mão, cheio da fumaça que são a oração dos santos. Até encher o incenso e jogar fogo, trovões sobre a terra. Então, o crente fica: ah, pronto, eu estou esperando, aí Deus prometeu, vai fazer. Meu irmão, pega essa, você precisa mandar fumaça para cima. Você Provocar precisa provocar provocar, o céu. porque quando a fumaça sobe, ela vai encontrar com uma nuvem carregada. Meu Então Deus. vai acontecer uma coisa, ela vai desabar sobre a sua cabeça, porque já tem uma nuvem carregada da bênção de Deus sobre a sua vida. Mas você precisa liberar fumaça daqui da terra, porque se tem uma Pastor. coisa que atrai a presença de Deus, chama fumaça, incenso. Pastor, deixa eu jogar uma coisa que você já sabe, se bobear, você já ia falar agora também. Mas só para não ficar com vergonha que você tem todo o conteúdo, eu não tenho nenhum, Pelo amor eu vou de falar. Deus. Você vê Jó falando isso, né? Lá em Jó, capítulo 20, capítulo 36, versículo 27, ele diz assim: Deus atrai as gotas de água que se dissolvem e descem como chuva. As nuvens despejam aguaceiros e chuvarada sobre a terra. Então, já estava lá. Agora, outro texto de fumaça. Olha só que coisa legal. Deus sempre gostou da fumaça de um sacrifício queimado. Abraão queimou o sacrifício, Deus mandou um anjo. Isaac queimou o sacrifício, Deus mandou um anjo. Jacó queimou o sacrifício, Deus mandou um anjo. Ele Moisés queria queimou o atrair pela sacrifício. fumaça. Moisés queimou o sacrifício, Deus mandou um anjo. Agora, teve um dia, que Deus estava sentado lá no trono, subiu uma fumaça. Aí o anjo já estava preparado para descer. Só que antes do anjo descer, subiu outra. E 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 outra. Mil filetes de fumaça chegando no trono de Deus. E os anjos todos dizendo: e agora, como é que vai ser? Quem vai responder isso aí? E Deus falou assim: deixa que eu vou pessoalmente. E a Bíblia diz que Deus montou nas asas do querubim e desceu. E era Salomão. Salomão ofertou 1.000 altares ao Senhor. 1.000 fumaças. Mil. Nunca tinha acontecido isso antes. 1.000 altares, pastor Valdirão, é você contratar 1.000 sacerdotes, colocar enfileirado de 100 em 100, treiná-los, igual uma abertura de Olimpíada, comprar 1.000 animais e reger uma grande orquestra de sacrifício. Quando isso subiu ao céu, Deus não quis mandar anjo, ele veio pessoalmente e falou assim: Salomão, pede-me qualquer coisa que você quiser. Porque a quantidade de fumaça que você dá define a confiança que Deus vai ter no seu caráter. Salomão podia falar: mapa, mapa geral. Mapa. Salomão pediu sabedoria. Deus falou assim: já que você pediu sabedoria, eu vou te dar também riqueza como nenhum outro homem já teve, e inteligência como nenhum outro homem já teve. Agora, só mais um. Você está falando aí. Minha mente está muito no hebraico, né? Quando a Bíblia diz que Deus criou o céu e a terra e fez separação de águas e águas,
Você está falando de água aí, né? A água que está aqui, a água que está aqui, fica subindo e descendo, não é verdade? Exatamente, é o ciclo. Evapora a chuva, evapora a chuva, evapora a chuva. A palavra água em hebraico é maim. E a palavra céu em hebraico é shamaim. A palavra céu em hebraico usa a mesma palavra da água. Porque céu em hebraico não é céu. Céu em hebraico é as águas de cima. Entende? Deus botou água em cima e botou água Deus, embaixo. Para quê? peraí, alguém tá pegando isso aí, gente? Alguém tá pegando isso aí? Deus botou água em cima e água Misericórdia. embaixo. Sabe por que Deus botou água em cima e água embaixo? Para dizer: quem vai definir se a água sobe e se a água desce é você. Quem vai definir se o poder sobe e sobredesce é você. O Quem vai definir provocador. se o milagre sobe e desce é você. Nós somos os provocadores do movimento das águas. Uau. Tremendo, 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 meu Deus. Meu Deus, pastor, e sabe uma coisa interessante, aposto? É que a água, quando ela sobe, ela não sobe líquida, ela sobe fumaça. E hoje, eu conversando com o mestre, ele disse assim: pastor, é justamente porque só sobe se for leve. Meu irmão, se tu quer que a tua fumaça suba, trata de ser leve, sem religiosidade, pelas asas do Espírito, pelo sopro do Senhor, porque o segredo não está na liturgia e nem no achismo e nas vãs tradições. Está na leveza do Espírito. Você vê que conexão. Deus que fez a natureza, ele correlaciona criatura e criação, porque ele é Senhor de tudo, ele fez tudo, não tem nada desligado, está tudo interligado, né, para nos trazer justamente esse entendimento. Apóstolo, olha que coisa poderosa. Quando o Senhor pede Moisés para fazer algo do céu na terra, ele pede Moisés para construir um tabernáculo. Pronto. Tabernáculo ele mandou fazer em três divisões: pátio, lugar santo e santo dos santos. E ele estava dizendo: Moisés, faça algo semelhante ao que tem aqui. Eu quero uma representação da Trindade aí. Agora eu quero mais. Eu quero que o homem seja representado também, porque hoje será um tabernáculo de madeira, mas no futuro vai ser um tabernáculo vivo. Nós somos separados em três: espírito, alma e corpo. Tabernáculo é separado em três. Aí Deus diz assim: agora, entre o lugar santo e o santíssimo, bem uma cortina, eu quero que coloque o altar do incenso ali, com um incensário ali. Porque Mais na hora uma que vez. o sumo sacerdote foi entrar, ele precisa entrar para a minha presença com muita fumaça. Então ele entra com o incensário ali, era o que se juntava. Era a tocha do candelabro com a fumaça que enchia aquela coluna de fumaça dentro do lugar santíssimo, do Santo dos Santos, onde teria um encontro com o Senhor. É impossível você produzir incenso e você não atingir a nuvem de Deus. Agora, atenção, que você não pode levantar um pouquinho de incenso e já achar suficiente. Tem um calor exato que faz com que a nuvem exploda. E eu chamo a atenção para outra coisa. Muitas vezes você está andando em uma estrada. Do seu lado está chovendo, do outro lado não. É que somente a nuvem provocada com a temperatura exata, somente ela que vai derramar água. Eu creio que todas as bênçãos de Deus, para o povo de Deus, Deus não está fabricando nada, já está tudo fabricada e compactada dentro de uma nuvem sobre a cabeça de cada um. Uau! Cabe a mim provocá-la. Meu Deus, Porque se eu cutucar. subo com vapor aqui, essa nuvem que está aqui em cima vai desabar. Pode estar à minha esquerda e pode me desabar. E se o provocador está na esquerda, ele molha e eu não. Não tem ponta de céu mais baixo. Tem ativador, tem provocador dessa nuvem. Se eu mandei o calor exato com a minha vida. E outra, não é só ficar de joelho, pelando o joelho, fazendo como que pessoas que fazem penitência. Não. Eu estou falando de uma vida que é um estilo de adoração contínua. É aquele momento que a pessoa recebe uma oportunidade para reclamar e ele não reclama. Ele dá graça ao Senhor. É aquele momento que ele sente a oportunidade para estilar ódio e ele estila amor. Isso tudo é vapor que está subindo, porque é um alinhamento entre a criatura e o Criador. Isso tudo sobe como oferta diante de Deus. Eu não preciso estar trancado unicamente num templo para eu estar mandando fumaça. Não. Hoje eu sou o sacerdócio real por Cristo e eu posso queimar o meu incenso em qualquer lugar e todo dia e toda hora. Mas tem esta nuvem sobre a cabeça de cada um. E o provocador dela é que faz com que a chuva desça.
Então é o quê? Você precisa de cura? Haverá chuvas, tem cura. Você precisa de libertação? Haverá chuvas, tem chuva de libertação. Você precisa de porta de trabalho? Tem. Você precisa de cura? Tem. Você precisa de prosperar? Tem. Você precisa de um documento? Tem. Tem tudo. Tem tudo, porque Efésios 1:3 diz que todas as bênçãos foi liberada para nós que estamos nas regiões celestiais em Cristo. Agora, é preciso ter essa consciência de ser ativo e não ser passivo. De ser o provocador disso, ser o sacerdote que anda o tempo todo com o incensário na mão, provocando a fumaça. Ou melhor, exalando a fumaça para provocar a presença, porque essa chuva de Deus que nós precisamos, não é? E isso é uma ação nossa, não é? Não tem. O João diz isso claramente. Que essa fumaça que parece que se perde no ar, ela não perde. Ela é depositada na taça do Senhor. O anjo está com ela, junto com as orações dos santos. E é agradável diante da narina do Senhor. E o poderoso, e o Criador, o Senhor, o Altíssimo, o Eterno, o Soberano, ele se move através desse cheiro. Porque quando o sacerdote estava andando com o incensário, ele estava perfumando o ar. Deus quer sentir esse cheiro de adoração subindo da terra, provocando os céus, mexendo com os céus, movimentando os céus. E essa água vai descer, como a chuva desce. Já vai nos molhar no momento que ela desce. Só que tem um detalhe, ela não pode parar aqui. Lembra que a água desce também, vai para os lençóis, depois a árvore puxa e pelo caule ela exala outra vez. Deus quer descer sobre a sua vida de tal maneira que você vai molhar outros. Uau. E vai Transbordar. refugiar em outros. Amém. Vai transbordar. Vai transbordar. Agora, eu, pastor, eu tenho outra coisa assim, louca, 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 que Deus me levou nisso aí, sabe? Essa ideia de fumaça, e depois eu quero conversar com você, que você jogou um monte aqui, eu, claro, eu anotei algumas coisas aqui, porque eu não sou bobo, né? E eu sei que a revelação é progressiva, e a gente se completa, mas você já prestou atenção naquele texto de Gênesis? Que loucura é aquilo ali, quando, você falou, puxou das águas ali, eu lembrei da criação, né, de Adão e Eva, e quando diz que Deus, ele tinha um encontro com Adão. Eu, por acaso, eu tenho a Bíblia em espanhol, porque por um bom tempo, né, Deus me deu a graça de plantar ali o um ministério também em espanhol, quando eu fiz trabalho, evangelização e pregação, e pastorei nos Estados Unidos. E eu leio, gosto muito de ler a Bíblia espanhola, até hoje eu gosto de preservar esse idioma. Mas Gênesis 3, 8 e 9 é muito curioso, tem muita coisa curiosa. É Deus chegando no momento e perguntando onde você está. Se eu partir de um prisma de que Deus é onisciente, essa pergunta não faz o menor sentido, não é, mestre? Verdade. Deus perguntou onde você está? Sempre pensei nisso. Isso não faz sentido. Cara, sabe que curioso? A Bíblia espanhola diz o seguinte, que o momento do encontro de Deus com Adão era na brisa do dia. Vem pensar um pouquinho, o que é a brisa do dia? É na neblina, é na fumaça. Não tinha fumaça, não Cara, tinha cor. qual é o momento que o dia tá nebuloso, tá neblina? Isso é tanto na viração, olha a sacada, da noite pro dia, 6 da manhã, como também da tarde pra noite, 6 da tarde. Quer dizer, eles poderiam ter encontro e encontros. Isso acontecia no momento da fumaça. Então Deus chega e diz assim, ô Adão, cadê a nossa conexão? Muita gente quer relacionar com Deus sem fumaça. Não vai, filho. Não vai. E não adianta tentar produzir aquelas fumaças de show, dos palcos, aquela. Não vai, não é aquela fumaça que atrai Fumacinha Satanás maldito. mortífera. A fumaça é a Fumaça mesma. mortífera não adianta, não? Hã? Fumaça mortífera não adianta, não? Olha ele. Ele já vem com cajado. Esse cajado é igual aquele que você estava mostrando Eu lá. só aposto, pastor, é você. Você cura. Eu bato, você cura. Não adianta fumaça fabricada artificial. Irmãos, pegue isso aqui, pelo amor de Deus, isso é revelador. Irmão, você tem que ter a fumaça para encontrar com o seu Criador.
Deus, fumaça é a conexão do homem com Deus. Deus disse para o sacerdote: entra na minha presença com incensário. Deus estava dizendo: ô Adão, eu chego aqui, não estou vendo a conexão. Cadê? Cadê? Cadê essa brisa do dia, Adão? Cadê, Adão? Não é? Era o momento do encontro do homem com Deus, era dentro de um vapor, era dentro de uma fumaça, era dentro da neblina. Pastor, eu não sei se eu estou enganado, às vezes a nossa mente engana, mas eu acho que quando aquela letra VAV apareceu no vídeo do avivamento do apóstolo Jefferson com o Rabino, tinha um ambiente de fumaça enquanto a letra estava sendo desenhada. Depois eu vou conferir isso. Bom, nós temos que rever. Eu falo que aquela live é uma live que nós temos que vê-la cada vez com um olhar como se nunca tivéssemos visto. Porque enquanto tem os meninos, né? O que não confessa Jesus, sei o quê, não é? É preciso ter homens maduros, né, como nós, para poder olharmos e vermos tudo que Deus estava querendo se manifestar ali. E é tão interessante que o meu filho de 12 anos, assim, pai, né? Mas isso é muito bom. O judeu já está querendo fazer isso. Uau! Quer dizer, eu glorifiquei a Deus com meu filho de 12 anos ter esse entendimento, diferente de homens adultos que estavam ali tão pesados. Fumaça não sobe pesado. Fumaça é leve. Não vai chegar na nuvem desse jeito, santo. Ô, santo, a nuvem está carregadinha, mas está faltando o seu vapor exato para explodir essa bichinha e derramar muito sobre sua vida. Pega isso, você tem que ser esse provocador da terra para o céu. Você não pode ficar nesse estado passivo, né? Você precisa ter seu encontro com Deus. Não faça como Adão, que perdeu isso, e Deus falou: cadê nossa conexão? Cadê nosso ponto de encontro? Fumaça da adoração, fumaça da oração, aquilo que você produz em santidade para Deus, em temor, aquilo que... Porque o problema nosso hoje é que estamos vivendo tempo de sermos reclamadores. Escuta, Deus não atende, Deus não escuta, Deus não responde reclamadores. Reclamação só te faz lembrar. Agora, meu querido, gratidão te faz gerar. Eita. Reclamação só te faz lembrar, às vezes, de coisa que vai te dar dor dupla, mas gratidão te faz gerar, gera milagre. Jesus pega poucos pães e poucos peixes e dá graças, e aquele negócio multiplica, que alimenta todo mundo e sobra muita coisa. Está faltando muita coisa na vida da gente, porque a gente não está subindo a fumaça da gratidão. Nós reclamamos pelo que não temos e não desfrutamos do que já temos. E reclamação, Deus não entende essa língua. Essa linguagem não é chave de acesso para o Altíssimo. A chave de acesso para o Altíssimo não é a reclamação. É a ação de graças, é a oração, é a fumaça quente que sobe do incensário, que é o ponto de contato seu com Deus. É isso que eu entendo, mas aposto, pelo amor de Deus, eu quero que você derrame mais coisa aqui para eu entender mais. Fala mais um Não, bocado. você está falando, eu estou meditando em várias coisas, sabe? Jesus, ele deixou muitos códigos sobre o que você está falando aí, que é a questão de provocar para ele responder. Eu penso que uma lei espiritual. O homem, ele tem o governo da terra. Deus deu a terra para o homem. Salmo 115, se eu não me engano. Os céus são céu do Senhor. O Salmo 116, não lembro bem. Os céus são o céu do Senhor e a terra que deu aos filhos dos homens. Deus não se intromete na terra se não houver um clamor. Quando o povo estava lá no Egito, Deus desceu e falou para Moisés: eu ouvi o clamor do povo, por isso eu desci. E todos os juízes que foram levantados, todos os guerreiros que foram levantados, Deus falou a mesma coisa: eu vim porque alguém clamou. Houve um clamor, provocação, é a lei da provocação. Agora, olha só no Novo Testamento, nós vemos isso acontecendo. Jesus andava no meio do povo, ele sabia quem estava doente, ele sabia quem ele ia curar, quem não ia curar. Mas mesmo assim, ele andou no meio do povo, uma multidão. Jesus era rodeado de uma multidão: gente boa, gente ruim, fariseu, gente chata, religioso, gente que puxava a barba dele para levar um pedacinho para casa e dizer que tinha. Tinha todo tipo de... empurrava ele para lá e para cá. Tinha todo tipo de gente. Era 15 mil pessoas, pelo menos, que estavam ali. E no meio daquela gritaria, daquela balbúrdia, ele escuta uma voz dizendo assim: Yeshua, Bar-Davi, tenha compaixão de mim. Yes.
Aí ele diz assim, pessoal, alguém gritou aí. Aí o discípulo fala, não, todo mundo está gritando, Senhor. Grito é uma coisa comum aqui. Não, mas tem alguém que gritou diferente. Então, olha o código da provocação aqui. O código da provocação é toque em Deus de uma maneira que ninguém tocou. É o mesmo de Salomão, que fez Deus descer do trono. Enquanto todo mundo ofertava um, ele ofertou 1.000 altares. Então, Deus, Jesus parou, alguém me tocou, traga para mim. E ali, aquele moço gritava, Jesus curou. Depois você vê uma mulher menstruada, que estava menstruada desde criança, e na cultura judaica, uma mulher menstruada tinha que ficar trancada dentro de um lugar, ou em casa, ou em outro lugar com pessoas doentes como ela. Essa mulher era magra, raquítica, naquela época não existia absorvente. Então ela vestia um pano que sujava, chamado trapo de imundícia. Então ela vestia aquele pano de trapo de imundícia e ela resolveu encarar a multidão, foi descendo, foi passando por debaixo do povo e, para piorar, ela tocou na ponta do tálite sagrado que Jesus usava, que representava a Torá. E aquilo era uma heresia, era uma blasfêmia contra o judaísmo. Mas Jesus disse, pessoal, para todo mundo que alguém me tocou. Aí eles dizem, Senhor, mas está todo mundo te tocando. Não, mas alguém me tocou diferente. Ele foi provocado. O diferente provoca. Aí quando abre o povo daquela mulher doente, ele vai lá e cura aquela mulher. Você vai ver, eu preguei sobre isso anteontem, se não me engano. Jesus está pregando numa sinagoga e entra uma mulher encurvada, totalmente encurvada, no sábado. Então, Jesus, ele era um rabino que estava pregando na sinagoga no sábado, que era o dia do descanso, Shabat. E aquela mulher doida da cabeça resolveu entrar na sinagoga, doente, para provocar Jesus. Jesus curou aquela mulher. E o chefe da sinagoga falou, como você pode curar uma mulher no sábado? E foi uma confusão, mas ele curou, porque ela provocou. Então, Jesus, ele está procurando hoje esse tipo de pessoa que descobre uma maneira de falar com ele de uma maneira diferenciada, de encostar no coração dele de uma maneira diferenciada, sabe? Jesus, ele vai dizer vários códigos sobre isso. Clama a mim, responder-te-ei. Ou seja, eu não vou te responder se você não clamar, né? Aquele que ora em línguas edifica o seu espírito. Ou seja, se você não orar em língua, você não vai edificar seu espírito. É provocação, está escrito. Bater e abrir-se com o Senhor, eu quero uma porta aberta na minha vida. Bate. Né? Pedir, dar-se com o Senhor, buscar e acharei. Lá em 2 Crônicas 7, 14, se o meu povo, que se chama pelo meu nome. Eu acho esse texto fantástico, porque Deus usa uma condicional. Ele diz, se o meu povo, se chama meu nome. Ó, se Ele fizer algo, né? vocês que se dizem judeus, que se dizem cristãos, se humilharem, chave. Orar, chave. Buscar minha face, chave. Se converter dos maus caminhos, chave. Eu ouvirei dos céus, perdoarei seus pecados, sararei a sua terra. Agora estarão abertos meus olhos, atendo os meus ouvidos, a oração que é feita nesse lugar. Só mais uma. Só mais uma. É Uma clássica. tremendo. É Uma clássica. tremendo, é tremendo, porque a ação nossa é justamente o que isso revela, que nós não podemos ficar na passividade. Ou seja, o povo de Deus precisa tocar nesta chave. Mas sabe qual é o grande problema? É que o povo fica mais de olho na porta do que na chave. A chave é pequena, mas a porta grande só abre com a chave pequena. Eita. Então, É eu isso. queria saber se tem alguém na live aqui que está pegando esses códigos que Deus está liberando. Não despreze ou menospreze a chave porque é pequena, porque são chaves pequenas que abrem portas grandes. E eis uma chave para você: seja um provocador da tua chuva, porque esse toque que essa mulher fez foi um toque diferente. Veja que a nuvem, para ela explodir e virar e descer água, tem que ter um toque, um nível de calor. Tem uma temperatura, meu irmão, Deus está falando para você, se encha do fogo do Espírito, se mova do profético, porque tem uma temperatura exata para provocar os céus
e ter reação aqui na Terra. Pelo amor de Deus, você precisa pegar essa chave e entender. O convite para nós em Hebreus, no capítulo 4, 16, o nosso Levítico da Nova Aliança, é que você chegue confiadamente diante do trono da graça. Então, você quer que Deus venha, meu irmão? Acende o incenso, manda fumaça, e a presença dele virá. E virá de uma maneira que todos verão. Agora, não hesite em promover a sua fumaça. Ah, mas eu não estou conseguindo, porque, meu Deus, é tanta coisa, sabe? É tanta investida, tanto levante. Ei! Fumaça também espanta mosca. Eita. Um dos Eita. segredos da fumaça no tabernáculo era justamente por isso. No pátio tinha matança, sacrifícios, tinha muita mosca em volta. E Deus disse: pois para entrar na minha presença, nenhuma mosca dessa vai entrar. Meu Põe um Deus. altar de incenso aí, põe fumaça. Perfuma. Eita. Perfuma, Uau. porque mosca não gosta de fumaça. Se tem muita fumaça, muita mosca na sua cabeça, dentro de sua vida, tá faltando fumaça do incenso. Meu Deus. Isso é forte, hein? Nenhuma mosca vai entrar no Santo dos Santos. Nenhuma vai entrar. Então, meu irmão, seu coração, sua vida precisa ser esse lugar sagrado, porque você é sacerdote. Ande com o incensário, que não vai entrar mosca. Agora, the good question is, a boa pergunta é esta: que cheiro você está exalando? Porque tem um cheiro que afasta a mosca, mas tem um cheiro que aproxima a mosca. Mosca gosta de cheiro de morte. Verdade. Então, entenda que enquanto você está promovendo a fumaça para vir a chuva de Deus, você também está impedindo que insetos e inimigos penetrem na sua vida. Hã? É, o diabo é astuto, ele acabou atrapalhando tudo. Ei, só tem o espaço que você permite. E se Meu você Deus. tem mesa de incenso, meu irmão, se você anda com incensário, Deus não vai repetir aquela pergunta: onde você está, Adão? Ele encontra na brisa do dia. Faça o seu encontro com Deus sempre numa brisa, na fumaça. Isso é tremendo, meu querido. Isso é revelador. Agora, uma coisa também é verdade: há momentos em que nós somos provocados de cima para baixo. E eu quero que o mestre destile algumas coisas aí agora. Momentos, olha, não, eu vou aproveitar, pastor, com a sua permissão. Faltam 11 minutinhos para o meu Instagram banir a nossa live, porque é um Instagram novo, né? Vou pedir mais uma vez que quem não me conhece e gostou da minha barba, siga meu Instagram novo, que é esse aqui. E quem não conhecia o pastor Valdirão, meu pessoal, siga-o também. Eu Acabei quero de ver. colocar, desculpa, o seu endereço aí para a pessoa seguir aí. Apóstolo Ricardo Ribeiro, está aí o Aí. endereço. Vou marcar aqui, que foi legal. Então, gente, isso é uma troca, né? Um ajudando o outro. O crescimento, um ajudando o crescimento do outro. Então, eu quero falar agora sobre responder à provocação de Deus. Porque Deus também provoca. Deus também provoca. Eu também gosto de dar provocadinha dele. Por exemplo, vamos trazer agora para o dia a dia da unção, né? Muitas vezes você está na igreja, você está sentindo a unção de Deus na tua vida, está pegando fogo, está lá. E você fica ali assim, ó. Glória a Deus. O fogo está dentro de você. E você não está interagindo com o céu à medida daquilo que você está se recebendo. Isso é errado. Você precisa interagir com Deus na medida que Ele está entregando para você. Então, se você recebe um toque de Deus, isso eu aprendi com Antônio Cirilo, há mais de 15 anos. Ele dizia: responda à presença de Deus. Então, você está ali. Está sentindo a glória de Deus, meu irmão? Levanta a mão para o céu, grita, chora, esperneia, dá cambalhota. Ah, mas não estou sentindo nada. Tudo bem, fica quieto. Mas se está sentindo, devolva, porque Deus se agrada. É o que o pastor Valdirão falou. É um sobe e desce, é um sobe e desce. Não faz sentido nenhum as águas do céu tocarem teu espírito e você não conseguir devolver isso para o céu. Então, quando Deus te toca, ele fica esperando alguma coisa. Outra coisa, Deus fez um milagre na tua vida. Ah, eu tinha um terreno, consegui vender. Ah, eu tinha uma casa na justiça, né? Saiu, milagrosamente saiu. O que você vai fazer? Não vai fazer nada?
Ah, foi coincidência. Não, Deus tinha a obrigação de fazer, era uma promessa. Não. Você tem que fazer alguma coisa para responder a Deus. Então, o que você vai fazer? Vai sacrificar uma oferta, vai fazer um culto de gratidão, vai abençoar alguma pessoa, vai criar alguma maneira de envolver Deus nisso. O que Deus faz, ele espera. Gente, Deus é assim. Eu dei um presente de aniversário para o meu filho há 3 dias atrás, eu fiquei esperando para ver o que ele ia fazer, o que ele ia falar. Porque Deus é pai, ele quer ver o nosso retorno também, né? Um caso na Bíblia. Eu gosto da Bíblia. Eu gosto da Bíblia, por incrível que pareça. Um livro legal. É um livro legal, pastor Valdirão. Nesse livro tem a história de um jovem chamado Samuel, também conhecido como Samuel. E ele estava lá, dormindo no quartinho, criança ainda, na casa do profeta e sacerdote Saul, quando de repente ele escuta uma voz dizendo assim: Samuel. Ele olhou para um lado, olhou para o outro, não viu ninguém, dormiu. Segunda vez, Samuel. Dormiu. Aí ele foi até o sacerdote, falou: sacerdote, o senhor me chamou? Não, o senhor não. É que eu estou ouvindo uma voz chamando meu nome. Sacerdote, que também era profeta experiente com a voz de Deus, falou assim: volta para tua cama, deita, porque Deus vai te provocar de novo. E dessa vez você responda. Sacerdote Eli, né? Eu falei errado. Deus vai te provocar de novo, dessa vez você responde. Aí não deu outra. Instruído, nós estamos aqui instruindo vocês. Chamou ela. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui. Simplesmente disse: eu estou pronto. Eu estou pronto. Então, gente, nós temos que criar esse relacionamento de troca com Deus. Ele pede, eu dou, ele pede. Esse relacionamento, ele vai fazer o reino de Deus se aproximar da tua vida. Se você não vive isso, você não conhece o reino, você conhece a religião. Você tem fé. Você tem fé, mas você não aprendeu a viver esse relacionamento de troca com o Pai. Tá? É isso que eu queria falar. Tem muito não. Outro exemplo, o dízimo. O dízimo sou eu provocando Deus. Oferta, sou eu provocando Deus. Entende? Qual é o melhor momento para ofertar, pastor Valdirão? No momento que eu estou falido, quebrado, destruído. E Deus pede as ofertas mais covardes quando você está no deserto. Isso é história, está na Bíblia. Porque Deus não está querendo dar dinheiro para quem tem dinheiro, ele está querendo a pessoa que está quebrada. Aí ele vai falar para você: oferta teu carro. Ano passado eu ofertei um Jeep. Meu melhor carro, agora estou com um pequenininho aqui, quebra-galho. Eu tenho Jeep. Você com quase 2 metros de altura? Oi? Você com quase 2 metros de altura dentro de um carro pequenininho? Dentro de um Honda Fit. Entendendo? Mas feliz da vida, por quê? Porque eu sei que eu provoquei o céu. Sabe qual é o tamanho da minha provocação? O tamanho da minha provocação chama-se Cherokee. Eis aí, eis aí. Um dia isso vai descer, meu irmão. Entendeu? 7 minutos, pastor João. Fica à vontade, agora são E eu suas. acredito que na soma, no resultado de tudo, na conclusão de tudo, o que nós estamos pensando aqui é: nós precisamos ser um ambiente de glória. Ser como Salomão aí, como disse o apóstolo Ribeiro, né, Ricardo? É levantar 1.000 altares, é fazer muita fumaça, porque se nós somos um altar de glória produzido através do incenso da oração, meu irmão, não é chuvinha que vai vir na sua direção, é cachoeira, é tempestade, é chuva impetuosa. E quem provoca ela é você. É você. Somos Você nós se que decidimos. enganou se você achou que só tinha que cruzar os braços, sabe? Eu fico olhando, por exemplo, a vida desse homem que nos inspira tanto, o apóstolo Jefferson Neto. Rapaz, olha, esse homem pegou o carro dele, com tantos afazeres, dirigiu 18 horas da casa dele até chegar àquele útero do avivamento que está nascendo ali dentro do campus daquela faculdade.
Ele precisava disso? Precisava. Agora, ele tem suficiência, consciência de que tem mais de Deus. Ele é um sedento, ele não só prega isso, ele vive isso. Aliás, ele vive o que ele prega, não é? E ele foi lá com o carro, dirigiu, gastou com hospedagem, gastou com tudo, não é? Cansativo para ir e vir, 18 horas para ir, 18 para vir. Por quê ele foi fazer isso? É quem está preocupado em manter o ambiente de glória. Ele não quer fazer uma fumaça artificial. Ele quer realmente que essa vida dele seja uma fumaça agradável ao Senhor. E a gente vê o quanto Deus tem rasgado o céu para esse homem. Ele veio aqui na nossa conferência, aqui em Portugal. Meu irmão, foi um impacto absurdo. Deus trouxe gente de tudo quanto é parte da Europa e de Portugal. A nossa igreja ficou assim. Nós tivemos que usar todo o espaço do auditório central e fazer um overflow, um espaço do lado, que era uma sala de convívio. Tivemos que colocar telão para transmitir simultâneo. Uma coisa gloriosa. Agora, o impacto espiritual que a igreja recebeu, o despertamento, o avivamento. O que é isso? Uma pessoa que tem um ambiente de glória, meu irmão, quando ele chega, as trevas saem, as moscas saem, porque a fumaça espanta o cheiro da música. Ou seja, cria esse ambiente de glória, produzido pelo altar do incenso da oração. Você vai atrair a chuva de Deus e vai expulsar as moscas também, que andam rondando, e vai exalar um cheiro. É o bom cheiro de Cristo, do lírio dos vales, da rosa de Saron, o cheiro agradável, que chega diante da narina do Pai, dizer: esse é o cheiro do meu filho, é o filho que eu tenho prazer, o filho amado. É isso, é disso que nós estamos falando, né? É provocar os céus realmente com uma fumaça da adoração. É ser entregue, rendido, que tudo que você fizer seja salmos, cânticos e louvores a Deus. Sua vida precisa ser esse incenso vivo, contínuo e agradável diante de Deus, porque Deus não está querendo um sacrifício animal, Deus quer você como sacrifício. Sua vida está em sentido. É isso que eu creio, é nessa verdade que nós estamos andando, o coração está inflamado. Permitindo Deus, em abril, eu vou estar aí com o apóstolo recebendo mais, porque eu quero ambiente de glória, eu quero estar com ele em São Paulo, eu quero estar com ele no interior de São Paulo, todo lado que Deus permitir. Vai ser um tempo poderoso para o Brasil, para quem estiver aí. Eu aconselho a entrar lá no Apóstolo Jefferson Neto Oficial, ver os dias, os locais, os lugares, se inscreva, é de graça, não é? Não vai pagar para estar ali. Faça o seu esforço e vai bendito de Deus, meu irmão. Só tem que nós rezar precisamos barra, hoje. Já está. Já estão com dificuldade, estão buscando novos lugares. E isso aí, meu irmão, não é nem o começo. Até abril vai pipocar mesmo, a tampa da chaleira vai voar. E o tempo que nós estamos vivendo é um tempo terrível. Vivemos um tempo de frieza espiritual, de insensibilidade, um tempo de competitividade, um tempo de banalização das coisas sagradas. E Deus quer te encher do Espírito para você fazer a diferença e ser uma igreja operosa e espalhar o reino de Deus. Não há outro meio. É pelo poder glorioso do Espírito Santo. É isso. E para ele vir, tem que ter um ambiente de glória. Amém. É isso. Pastor Valdirano, obrigado, querido, pelo seu charme, sua gentileza, sua energia, que já me abençoou tanto nesses poucos dias de conversa. Você é daquelas joias raras mesmo. Sou grato ao apóstolo Jefferson por ter feito essa conexão, a qual eu já estava pedindo a Deus que fizesse. Amém. Vamos fazer outras lives, se assim for o seu interesse. Tá? Espero que tenha sido bom para você. Para mim foi maravilhoso, aprendi um monte aqui. Eu acho que vai cair daqui a um minutinho, mas... Estamos vivendo a delícia da comunhão. Eu queria ver se você salva e tem como compartilhar comigo para ficar salvo no meu também. Eu vou baixar. Então, vou jogar. Libera uma palavra de bênção aí, que fica mal se terminasse a palavra de bênção. Libera a palavra de bênção aí. Eu vou baixar, vou jogar no meu YouTube e te mando o link para você baixar também. Boa. Seja abençoado, pastor Valdirão, sua família, sua casa, seu ministério, em nome de Jesus, suas finanças, sua saúde. Eu abençoo vocês que estão assistindo a live. Que a mão poderosa do Senhor se estenda sobre você. Nós falamos de avivamento e nós tomamos posse do avivamento, Pai. Nós citamos o nome do apóstolo Jefferson e nós abençoamos todos aqueles que nós falamos o nome. Por isso, abençoamos o apóstolo Jefferson, abençoamos o pastor William, abençoamos esse povo, aquela universidade que está em avivamento. Nós pedimos que aquilo seja apenas uma gota de um oceano que vai se revelar. No nome de Yeshua, Jesus Cristo. Amém.
Amém. Deus abençoe a todos vocês. Um beijo no coração. Todos aqueles que tiveram a fé e a coragem de passar a me seguir no Instagram. Que Deus te abençoe. Espero que por ali também se encontre.